Esse cara tá fora de controle. Se eu não parar, ele vai ferir muitas pessoas. Ele tá tão convencido de que não vai ser preso. Mas eu vou trazê-lo de volta para a realidade. Por favor, indique a natureza de sua emergência. Tem alguém aqui. Preciso achar um lugar pra me esconder.